Treinar peitoral no crossover é um excelente exercício para você incluir no seu treino de peito. Mas nós temos várias variações desse exercício. E uma das variações mais importantes que nós temos é se você vai ficar logo abaixo do crossover ou vai ficar muito à frente do crossover. Faz total diferença na ativação do seu peitoral e eu vejo poucas pessoas falando sobre isso. Então nós vamos descobrir agora qual é a forma correta de treinar peitoral no crossover. Sim, tem bastante diferença no seu peitoral e você vai entender qual a melhor opção para você. Então imagina a seguinte situação: você está lá em cima, olhando de cima para baixo uma pessoa fazendo crossover. Vamos começar com o início do movimento, no momento em que o praticante está com a porção mais alongada. Ele está logo abaixo do crossover, que está representado aqui nessa cor cinza. As polias estão em rosa e o cabo do crossover está alaranjado. Como toda máquina de cabo, o vetor de força acompanha o cabo. E o braço de alavanca é a distância entre o vetor de força e o eixo de análise, que nesse caso é o ombro, porque a gente está treinando peitoral. O braço de alavanca vai ficar perpendicular ao vetor de força. Agora observa o que vai acontecer quando o praticante ficar muito à frente do crossover. Na mesma posição de peitoral alongado, o vetor de força acompanhando o cabo, observa que o braço de alavanca aqui é muito maior do que na opção logo abaixo do crossover. Ou seja, no início do movimento, você tem um maior torque acontecendo aqui no ombro. Então, uma tensão muito maior no seu peitoral no início do movimento. Agora, vamos para o final do movimento, no momento em que o peitoral está mais contraído. Observa a mesma situação, o vetor de força acompanhando o cabo e o braço de alavanca. Agora, observa que o braço de alavanca, no momento em que o peitoral está contraído, ele é muito maior quando o praticante está logo abaixo do crossover. Ou seja, não tem certo ou errado, tem qual é a sua estratégia no momento que você está treinando peitoral. O que você quer? Uma maior tensão no momento em que o peitoral está mais alongado ou uma maior tensão no momento em que seu peitoral está mais contraído? Trabalhar com uma tensão mais alta no momento em que o músculo está mais alongado pode ser uma excelente opção. Vários estudos científicos mostram isso para diferentes grupos musculares. Mas você também pode pensar na situação de ter um estímulo diferente do clássico supino. No supino, você tem uma situação muito parecida com o praticante longe do crossover. Ou seja, você tem uma tensão muito maior no momento em que o peitoral está mais alongado e uma tensão muito pequena no momento em que o peitoral está contraído. Então, para fazer um trabalho complementar no seu peitoral, fazer um trabalho completo, você pode inverter essa lógica. Ou seja, quando eu estou logo abaixo do crossover, eu tenho aqui uma tensão menor no momento mais alongado e aqui uma tensão muito maior no momento em que o meu peitoral está mais contraído. E é claro, né, gente? Você precisa estar com o braço quase todo estendido. Se você deixar o braço flexionado, você está perdendo tensão no seu peitoral e vai fazer um exercício bosta, né? Então você mantém o braço mais esticado para você conseguir realmente essa tensão maior no momento em que seu peitoral está mais contraído. Mas é claro, né? Tudo vai depender da estratégia que você está utilizando, dos seus objetivos, vai depender muito da individualidade de cada aluno. Você pode optar também por essa opção, né? Logo abaixo do crossover, porque você tem uma tensão menor quando seu peitoral está mais alongado, o que pode deixar mais tranquilo, mais aliviado as articulações do ombro. E aí, legal, né? Curtiu descobrir qual é a diferença de você ficar logo abaixo do cross ou mais afastado do crossover, né? Aposto que muitos de vocês ficam mais afastado ou próximo, mas nem sabia exatamente a diferença. Se você fizer o teste aí na academia que você treina, você vai ver realmente essa diferença. Bota o mesmo peso, faz logo abaixo do crossover, vai bem para frente e faz lá na frente o crossover, que você vai sentir realmente essa diferença no peso aqui na mão mesmo. Então é bem interessante. E se você curtiu o vídeo, já sabe, né? Dá aquele joinha, não se esquece de se inscrever no canal e clicar no sininho de notificações, porque eu tô postando vídeos como esse toda semana, já tem uma lista de vídeos para ser postados nas próximas semanas. Então se você clica no sininho de notificação, você recebe a notificação assim que eu postar o novo vídeo. E não se esquece também de me seguir nas redes sociais. Então, muito obrigado pela atenção e tchau.